nome do Senhor, por essa rica oportunidade, mais uma vez, louvo a Deus por poder fazer parte dessa festividade, por estar comemorando mais um ano, né? Louvado seja Deus, poder ver o rosto das irmãs e saber que Jesus sustentou até aqui, né? Em minhas dificuldades, em minhas lutas, o Senhor Jesus tem sustentado as irmãs. E eu estava vendo um tema que as irmãs escolheram, é um tema forte, a qual fala de oração, a qual fala de volta, e nós sabemos que a oração continua sendo a chave de todas as coisas, né? Em nome do Senhor Jesus Cristo, a gente vem até na fiação de oração, na presença de Deus, porque o nosso Deus ainda responde às nossas orações, ainda o Senhor Deus recebe volta da minha e da sua vida. Louvado seja Deus. Eu estava vendo que através de Ana, ela deixou uma lição muito importante para nós, que ela não subia apenas aquela igreja, aquele tabernáculo para poder pedir aquele milagre ao Senhor, mas ela ia para adorar o Senhor Jesus. E nós sabemos que nós temos que ter uma vida de adoração ao Senhor, porque o Senhor diz na tua santa palavra que Ele procura os verdadeiros adoradores. Então, que em nome de Jesus, que nessa noite eu e você venhamos ser verdadeiros adoradores na presença de Deus, porque enquanto estamos aqui adorando, dando o nosso melhor ao Senhor, o Senhor vai de conta aquilo que nós não podemos fazer. O Senhor tem falado grandemente neste lugar, a presença de Deus é real neste lugar. Então, em nome de Jesus, adore com todo o seu coração, porque eu creio que muitas das vezes, muitas pessoas queriam estar aqui para adorar o Senhor, mas não tem mais essa oportunidade, não tem mais força, mas eu e você estamos aqui em nome de Jesus para adorar e exaltar este Deus que é digno de toda honra e glória. Irmãos, eu peço perdão pela minha voz, eu vou estar louvando este louvor. Quem souber, louve comigo. Agora, quem não souber, adora o Senhor em nome de Jesus, amém? Louvado seja Deus. Glória a Deus.